pessoal, tudo bem? Manhã de sexta-feira, dou início em mais um vlog para esse canal. Hoje eu vou estar compartilhando com vocês um pouco do meu dia. Vocês já sabem, né? Como são os meus vídeos. Eu começo compartilhando e o que ir rolando por aqui, é claro que eu divido tudo com vocês. Já arrumei o quarto, agora eu vou para a cozinha, o Shelton já vai arrumar o quartinho dele. E é isso aí, conforme eu for fazendo as coisas, eu vou mostrando para vocês. Algumas eu vou mostrando eu fazendo e vou dando as minhas dicas e vou ir conversando com vocês, tá bom? Então, se você quer conferir esse vídeo, é só continuar assistindo. Vem comigo. Ó, o Wagner tá aqui empalhando cadeira, gente. E olha ali, quem tá do ladinho dele. Dá oi aí, preto. Ó, ele tá fazendo uma cadeira de cozinha. Ele já fez uma, ó. Olha que coisa mais linda, gente. Mesclada. Linda, né? Gente, deixa eu mostrar uma coisa para vocês. Essas três plantinhas aqui, ó, essas quatro, né? E essa daqui, ó, esse outro cipó de boia. Vocês perceberam que para regar, eu tiro e levo ali na torneira, né? Aí essa aqui, ó, eu tenho que subir numa cadeira. Por quê? Pode ver que ela é menor do que as outras, ó. Então, eu não alcanço. E eu não consigo tirar igual essas daqui, que é só levantar, sobe, né? Então eu tenho que, se eu quiser tirar, eu tenho que subir numa cadeira para tirar a correntinha, porque a correntinha não é firme como isso aqui, né? Então por isso que eu subo na cadeira, mas eu subo na cadeira com cuidado. Aí pode ver que essa daqui já é mais baixa, ó, aquela lá também. É só essa aqui que é menorzinha, ó, de longe. Tá vendo que ela é menor que as outras? Por isso que eu tenho que subir na cadeira. Mas não se preocupem, tá? Eu tomo cuidado. Olha como tá bonitas as minhas plantinhas. Gente, tô na melhor hora agora, a hora do almoço. E eu sei que vocês gostam de ver, né? De acompanhar também o que que a gente tá comendo por aqui. Eu vou mostrar pra vocês. Vou virar a câmera, só um minutinho. Olha que delícia, gente. Arroz, peito de frango, salada de batata com uva passa e salada de ovo. Olha que delícia. E suco de laranja natural. Uma delícia, né? É tão bom a gente poder ter o alimento em nosso lar, né, gente? Agora eu vou dar uma pausa e logo eu retorno, tá? Tô aqui na minha irmã, gente. Vim rapidinho aqui. Só veio eu só. Eu vim buscar três acessórios que ela me deu. Eu adoro essas coisas, vocês sabem. Eu sempre mostro pra vocês, ó. Sempre tô de brinco, né? Eu gosto dessas coisas. E aí, a minha irmã e a Camila ganhou esses três acessórios. São três pulseiras, mas modelos diferentes. Eu vou mostrar para vocês. Aí elas falou que ia me dar e eu vim correndo buscar. Falou: "Vem, Eli", eu vim voando. E eu vou mostrar para vocês, porque eu gosto de compartilhar quando eu ganho alguma coisinha, sabe? É usada, mas está em ótimo estado e para mim é presente. Eu faço questão de falar isso sempre aqui no canal. Tá bom? Vamos conferir agora as três pulseiras. Aqui, gente, são essas três pulseiras aqui, ó. Essa aqui, que é na cor pink, é rosinha e pink, tá vendo? Eu amei, principalmente pela cor, né? Vocês sabem que eu adoro pink, adoro rosa. Aí tem essa daqui que é toda colorida, também gostei bastante. Ela é um ouro mais envelhecido, tá vendo? Que ela é meio manchadinha de marrom. Adorei. E essa aqui de strass, ó. Eu achei linda, gente. Linda, linda, linda. Obrigada, Tami. Adorei. Ó, tô lavando o banheiro, as coisas tá tudo aqui, ó. Tirei a mesinha para fora. Olha lá os cosméticos que a gente usa que fica aqui em cima. Eu tiro tudo para lavar, sabe? Agora, ó, eu já esfreguei tudo isso daqui. Eu uso Cif detergente. Deixo aqui de molho, gente, ó. Tá vendo? Ó, aí a pia ali eu já lavei. O vaso tá aqui de molho. Tô terminando, gente. Que eu faço? Eu pego essa toalhinha de rosto aqui, que eu já vou retirar para lavar, e seco aqui a pia, em cima do vaso. Seco aqui. Que já vai pôr para lavar mesmo, sabe? Então eu faço isso, ó. Seco aqui. Agora eu pego aquela mesinha e dou um
não tem sujeira, né? Fica sempre guardadinho aqui. Por que que eu tiro toda vez esse armarinho, gente? Porque ele não tem pé, né? Ele é rasteiro. E é um MDF fraquinho. Então, se eu deixar aqui, ele estraga. Se tivesse pezinho, com certeza eu não precisaria tirar, né? Porque daí é menos trabalho, né? Se tiver um armarinho com pé aqui, eu não tô reclamando, não. Mas se for possível e tiver, né, jeito de fazer para facilitar na hora de limpar, melhor ainda, né? Se não tivesse jeito, claro que ia ficar isso aqui. Mas eu tô com planos aí com coisas que eu já tenho aqui em casa. Porque tudo eu dou um jeitinho, né, gente? Sem precisar com a mão no bolso. Agora eu vou pegar o tapete e uma... Deixa eu arrumar esse bichinho aqui. O tapete e uma toalhinha limpa para polir. Vou colocar essa verdinha, ó. Vou colocar esse tapete marrom. Prontinho. Passei pano aqui nessa sala e naquela ali, passei pano ali no corredor e passei pano aqui nessa cozinha, ó, tá até secando. O Shelton lavou aquela loucinha lá,
A Eduarda limpou o fogão, limpou aqui a mesa, estendeu a roupa, então eu fiquei só com o piso, porque eu lavei o banheiro, né? A gente divide tudo, então tá tudo limpinho por aqui, ó. Agora eu vou pra varanda. Por que tá deitada aí? É porque tá fresquinho, que a minha mamãe acabou de limpar? Ah, tá fresquinho! Que gostoso, mamãe! Gente, ó, já lavei a varanda, tá tudo limpinho, vendo? Eu não coloco mais tapetinho aqui, ó, porque se eu deixar um tapete aí, gente, a Lilica vem e faz xixi. Então, eu tô poupando o serviço pra mim. Aí, eu deixo esse aqui só um pouquinho, aí já eu tiro ele daí e levo pra lavar e já estendo. Nem aqui no tanque, ó, lembra que eu deixava um grande aqui? Nem aqui no tanque eu não coloco mais, porque é colocar e ela fazer xixi. Aí, ó, a roupa já tá no varal, a Eduarda que estendeu. Então é isso, gente, ó, tudo limpinho. Quando eu vou lavar aqui, eu retiro essas cadeiras aqui, ó, e coloco pra ali pra lavar, ficar bem fácil pra lavar, né? Melhor do que tá arrastando, porque aqui suja mais. Lá dentro, quando eu não vou fazer faxina, eu nem tiro as cadeiras. Vocês viram hoje, eu nem retirei. Eu limpo com elas no lugar mesmo, mas como aqui vem mais poeira, então eu tenho que deixar livre aqui, né? Eu não filmei pra vocês lavando aqui a varanda, senão o vídeo ia ficar enorme e ia ficar só na parte de limpeza, né? E eu já tinha compartilhado com vocês, mostrando como eu limpei lá dentro. Foi só um tapa mesmo na casa, não foi faxina. Aqui eu lavei bem lavadinho, porque aqui suja mais, né, gente? Porque fica aberto, é uma área aberta. E aí ia demorar muito, então eu falei, ah, não, vou aproveitar o vídeo, eu conversando com o pessoal, mostrando outras coisas, porque limpeza eu já mostrei lá dentro. E tem vários vídeos eu mostrando como eu lavo aqui. Eu retiro as coisas, jogo água com detergente, esfrego, rapo, enxago e depois rapo de novo. Eu prefiro tirar o excesso do sabão para depois enxaguar, porque se for ficar tirando só com água, gasta muita água. Então eu prefiro rapar aquela água com sabão, depois enxaguar e depois rapa e seca. Facinho, né? Não tem segredo. E deixa eu comentar uma coisinha com vocês. Eu tava lavando o banheiro, se o áudio ficou baixo, gente, é porque não teve jeito de usar o foninho, né? Porque eu tava andando, tava lavando, então o celular ficou longe e não dava para pôr o foninho. Mas como lá dentro é um ambiente mais pequeno, então eu arrisquei filmar sem foninho mesmo. Agora, ó, eu tô usando um foninho, ó, mais menor, tá vendo? Porque o áudio desse celular, eu já falei para vocês, é baixo, então vocês relevem aí, tá? Hora ou outra vai ter que o áudio ser baixo, porque tem vezes que não tem como usar o fone mesmo. Mas sempre eu estou fazendo de tudo para usar o fone, para vocês terem um áudio bacana que dê para ouvir certinho, para entender, né? E agradeço a compreensão de vocês, tá bom? E eu comentei com vocês que eu tô com um plano de fazer um armarinho pro banheiro. Deixa eu explicar certinho. Aquela prateleirinha que tem lá, ela não tem pezinho, ela é rasteira no chão. Então, por isso que todas as vezes precisa tirar tudo para lavar, porque se molhar, vai desfarelar, porque MDF é um MDF mais fraquinho, sabe? E eu tenho um móvel aqui que tá encostado ali na dispensa, que ele tem rodinhas. Então, eu tô pensando, não é nada certeza, em fazer um armarinho lá pro meu banheiro, sabe? Aí eu aproveito, porque tem duas portinhas, para colocar as toalhas lá no banheiro, né? Para ficar mais fácil. E para não precisar de tirar, porque os pezinhos é de rodinha, então se cair água, não tem problema, porque tem o pezinho alto, né? E pode arrastar para limpar embaixo e tudo. É mais é para facilitar o meu dia a dia, a limpeza lá do banheiro. E talvez te incentivar aí, você tá fazendo também, né? Posso te levar uma inspiração, quem sabe? Então aguardem, se eu for fazer mesmo uma mudancinha lá no meu banheiro, com certeza eu venho trazer para vocês. Eu quis explicar mais certinho aqui para vocês entenderem. Não estou lamentando pela aquela prateleirinha, como eu disse. Me serviu até hoje, eu não vou gastar nada para fazer essa mudança, então é isso, tá bom? Ó, de manhã eu mostrei para vocês que o Wagner tava fazendo uma cadeira dessas daí, lembra? Pois então, ó, ele terminou as três hoje. As três é da mesma pessoa, tá vendo? Agora ele vai lá entregar. Não ficou linda, gente? Eu amei essa cor mesclada. Que cor que é essa aqui, neguinho? Cappuccino? Olha aí, gente.
A Eduarda colocou aqui, ó, para tirar foto e postar no Facebook. Olha que coisa linda. Venha fazer seu orçamento. Olha aqui. Só que a pessoa que pediu para empalhar essas três cadeiras não fez a mesa, sabe? Porque ela só tinha essas três aí. Mas ficou linda, gente. Linda, linda, linda. Não, eu não tô acreditando no que eu tô vendo. Onde você vai, filha? Você vai entregar, fazer entrega com o papai? Sentou, neguinho, olha lá. Você vai fazer entrega? Ai, amor, é só você. Essa eu quero ver. Você vai fazer entrega? Você vai? Você vai fazer entrega com o papai? Você vai? Wagner foi fazer a entrega, a Eduarda foi com ele e deixa eu explicar uma coisinha para vocês, gente. A Amora foi com eles, mas ela foi no carro, tá? Atrás, junto com a Eduarda, ela foi dentro do carro. Ela não anda na carretinha, tá? Ela só chora e late para subir um pouquinho na carretinha quando vai sair dali do fundo, que vai até ali na frente. Eu até mostrei para vocês. Aí o Wagner sai com a carretinha por lá, porque tem um portão, vocês viram, né? Aí ele sai com a carretinha, engata ela no rabicho do carro e aí tira a Amora da carretinha, tá? Não fiquem preocupados, nós somos prudentes, a Amora não anda na carretinha. A gente até nem confia, né? Imagina, o jeito que ela é sererepa, ela pula da carretinha, né? Então, mas só aqui, enquanto o Wagner tá puxando na mão mesmo, ele deixa ela dentro só pra fazer os gostos dela, mas ela não vai andar na carretinha não, tá? Gente, já dobrei toda a roupa, já guardei a minha e a do Wagner. A do Shelton eu dou para ele guardar. As da Eduarda também, ela que guarda. Eu faço assim, gente. A minha e a do Wagner, eu arrumo tudo certinho, até porque esse guarda-roupa é de nós dois. Então, eu prefiro eu arrumar, sabe? Porque mulher, vocês sabem como são, né? E as do Shelton, eu dou para ele arrumar. Por quê? Porque eu quero dar responsabilidade para ele, né? Ensinar a se virar, porque tem que aprender a fazer, né, gente? A gente não pode ficar fazendo tudo pelos filhos.
Eles precisam ser independentes, saber, porque se uma hora precisar, eles sabem, não ficam perdidos, né? Só que eu confesso para vocês que o Shelton, ele é mais desleixado. Se eu não pegar no pé, ele guarda de qualquer jeito. Porque assim, eu prefiro guardar camisetas todas no cabide. Eu acho que facilita, tanto para mim, quanto para a pessoa que está usando, como para guardar também. É tão mais prático, não é? E se eu não pegar no pé dele, ele vai guardando nas gavetas. Aí eu dou a pilinha de roupa para ele, falo, ó, essa pilhazinha de roupa é sua, é para você guardar, depois a mãe vem dar uma olhada para ver se ficou bom, tá bom? Então, ele faz direitinho, porque ele sabe que se ele não guardar do jeito que eu ensinei, do jeito que eu acho que é mais fácil para ele, ele vai ter que fazer de novo e aí é dois trabalhos. Então, ele guarda, mas ele sabe que eu vou depois dar uma checada para ver se tá tudo certo. Agora, com a Eduarda, eu não me preocupo, porque eu sei que ela é muito caprichosa, sabe? Sempre foi. O Shelton, eu não sei se é porque é menino, então eles não ligam muito. Vocês sabem como são, é criança ainda, né? E aí eu entreguei lá pra ele, ele foi guardando tudo bonitinho, eu fui ver, ele guardou tudo certinho, guardou o short dobradinho, camisetas no cabide, cuequinha na gaveta, eu gosto assim. Porque eu acho, eu falo pra ele, filho, desse jeito que eu te ensinei, é mais fácil pra você pegar. Então assim, gente, eu dou responsabilidade pra ele, cuidar do quarto dele, arrumar a caminha dele, quando precisa limpar dentro do guarda-roupa, eu ensino como que é. Porque a gente tem que ensinar, né? Cabe aos pais ensinar os filhos serem independentes. É claro que eu não vou dar um serviço para ele fazer coisa que não cabe a ele, para a idade dele e tal. Mas essas responsabilidades eu tenho que dar sim. A gente que é pai e mãe tem que ensinar a cuidar das coisinhas dele, limpar a mesinha de computador, recolher um lixo. Isso não faz mal para ninguém, só vai acrescentar na vida deles, não é? Então é isso, gente. Ó, e outra coisa também que eu queria falar. Eu vou recolhendo roupa e já dobro logo, eu não deixo empilhada nas cadeiras. Eu prefiro assim, eu não passo assim que eu lavo. Eu vou dobrando e guardando cada uma no seu lugar, né? Que nem eu guardo as minhas do Wagner, dos meninos eles guardam. Só que na hora de sair, se precisar passar, a gente passa. Não é porque eu não passo quando eu recolho que eu não passo roupa. Não é assim, eu não saio amarrotada não, tá, gente? É porque eu acho que assim fica mais fácil do que deixar a roupa dobrada esperando o momento certo para passar. Prefiro já guardar tudo e tá tudo certo. Agora, gente, eu vou fazer uma misturinha aí, vou fazer um coquetel de condicionador com creme para passar nesse cabelo. Porque não é só cuidar da casa, né? A gente precisa de cuidar da gente também, né? Então chega de conversa e vamos lá fazer esse coquetel. Bom, então vamos lá, gente. Eu vou fazer a misturinha aqui, o coquetel junto com vocês. E aí depois eu vou tomar banho, e aí eu já vou me despedir de vocês aqui também, tá? Então vamos lá, ó. Sabe esses sachê que vem tinta de cabelo, ó? Tratamento fixa cor, ele é da Coriton. A minha mãe pintou o cabelo e não usou. Falei, não, eu vou levar, que o dia de fazer a hidratação, eu misturo junto com os outros cremes, porque ele sela a cutícula, gente, ajuda a blindar a cor, devolve brilho e maciez, ó. E é com enxágue, então eu vou usar. Eu vou usar para fazer uma misturinha mais potente. E ele vem 10 gramas, ó. Como o meu cabelo é curto, então, para mim tá ótimo. Pronto, já despejei o sachê aqui, ó. Agora eu vou pegar um pouquinho desse creme da Scala. Uma colherinha, assim, ó, meia colherinha. Porque meu cabelo é curto, não precisa de muito. E vou pegar esse shampoo roxo que eu uso, esse é o condicionador, ó. Ele é muito bom também. E vou colocar um pouquinho. Aí. Que pra mim, ó, é o suficiente, ó. Aí eu misturo tudo assim. Isso aqui é potinho descartável, tá? Colherinha também, aquelas de açaí. Misturo bem. Porque é só nas pontas que passa, né? Essa misturinha aqui. Aí eu lavo com o shampoo Darling e passo essa misturinha, ó. E deixo... Ai, que cheiroso! E deixo agir por 3 minutos, depois enxago e deixo o cabelo secar natural. Simples assim, gente. Isso aqui, ó, minha mãe não ia usar, ia jogar fora, ó. Eu aproveitei, tá vendo? Bom, meus amores, vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham realmente gostado de ter passado mais um dia comigo.
Eu gosto de compartilhar o meu dia com vocês. Eu sei que é coisa simples, mas eu posso me tornar aí uma companhia para você e você para mim também. Eu gosto dessa conexão que a gente tem, eu gosto de receber os comentários de vocês, gosto de ver também algumas dicas que vocês me dão. Inclusive, ontem eu estava conversando com uma pessoa lá no Instagram, a Lídia Vargas. Inclusive, Lídia, beijo para você, obrigada pelo seu carinho e pelo carinho de todo mundo que me acompanha. E eu quero fazer um pedido para vocês também, gente, para me seguir lá no Instagram. Lá eu apareço em tempo real, tá bom? Eu espero vocês lá também. Vamos fazer aquela família crescer, tá? Me conta aqui nos comentários o que você mais gostou, o que tocou o seu coração, o que vai ser positivo na sua vida. Deixa também sugestão para vídeos, que eu gosto de saber a opinião de vocês. E para você que é novo no meu canal e ainda não se inscreveu, por gentileza se inscreva e venha fazer parte dessa nossa linda família. Clica no botão vermelho inscrever-se e ative o sininho das notificações para você não perder nenhuma novidade que surgir aqui no canal. Para você ser notificado quando eu postar as novidades aqui, você precisa ativar esse sininho, senão você não será notificado. E você curtindo o vídeo, você ajuda o fortalecimento do canal. Você curtindo, o YouTube entende que o vídeo é relevante e vai sugerir para outras pessoas. E o vídeo pode alcançar mais corações. Essa é minha intenção, meu propósito aqui no canal é compartilhar coisas boas, levar uma palavra positiva, compartilhar dicas, mostrar o meu dia, sabe? Coisa simples, gente, vocês já me conhecem, tá bom? Um grande beijo, um ótimo final de semana a todos vocês, fiquem com Deus, até o próximo vídeo e tchau, tchau! Tá pegando o sol bem no meu olho, neguinho. Ai, Jesus.